Mania Funk! Gente, dia da clube! Sensação total do flashback! E a da Marina, que começou a tocar aquela ideia pra nós, tá na Marina? Que é Marina! Coisa boa! Movimento flashback na Oeste! Salve Confuso HGR! Salve Lucas Magalhães! Who's your ass, bitches? Who kiss my ass? This is how.